A Ciabase é a principal companhia de dança vertical da América Latina. Nós dançamos nas alturas, usamos a arquitetura da cidade como elemento participativo da coreografia. E agora a gente vem para essa missão incrível, muito especial, de dançar no Figueiras do Tatuapé. E a gente poder ter essa oportunidade de dançar a 168 metros de altura com mulheres que desafiam a gravidade, que desafiam a si mesmo, mas com toda a segurança, com toda a experiência, categoriza a companhia nesses 15 anos de atividade. A gente consegue ter um espetáculo que é multimídia e pode atrair a atenção de grande parte, não só do público que está aqui, mas da vizinhança que vai assistir dos prédios ao lado, como se fosse um camarote.